E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo jóia? Tudo tranquilo? Tudo beleza? Então, pessoal, convido você mais uma vez a se inscrever em nosso canal, se você já não é nosso inscrito. Se você já é nosso inscrito, um muito obrigado a todos vocês que estão deixando aquele like para nós, que estão compartilhando, que estão comentando aí. E que também estão indo lá na nossa página no Facebook, curtindo e seguindo a gente lá, né, pessoal? Grande abraço a todos vocês. Então, pessoal, devido à correria aqui na oficina, não deu tempo de fazer o videozinho do motorzinho estacionário 400 cilindradas. Amanhã, se Deus quiser, eu consigo fazer. E aí, posto aí para vocês. Mas, aproveitando a oportunidade, estamos aí mostrando aí uma bicicletinha que foi colocado um motorzinho oitentinha nela, numa bicicletinha Aro 20. Ficou bem bacana a bicicletinha. E agora, essa semana, a gente vai fazer uma revisãozinha aí também, né, pessoal? Aí, eu vou botar um banquinho de calói, um bagageirinho. Minha missão nessa bicicleta vai ser apenas revisar ela e deixar ela funcionando 100%. Já botaram uma frentezinha ali, ó. Tá com uma frentezinha aí bacana também. E uma bikezinha que tá bem bonitaça aí, ó. Então, na sequência, eu já faço um videozinho aí da manutenção aí que a gente vai fazer nela aí. Então, um grande abraço a todos vocês. Mais uma vez, obrigado a todos que estão visualizando nossos vídeos, se inscrevendo no nosso canal. Esse foi um videozinho rápido aí. Agora já são 9h18, ainda estão na rua aí ainda. Vamos colocar para dentro daqui um pouco mais. E vamos fechar, né? Porque por hoje já chega, né? Então é isso aí. Grande abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus e fui!